Aqui, vem cá. Acontece também a temperatura muito elevada desse calor. A noite é muito fria e de dia é muito quente. E acontece dos trilhos aquecer muito e acontece esses acidentes. Acidente de 5 vagões aqui em São Gabriel, no Rio Grande do Sul, perto da fronteira do Uruguai. A temperatura muito quente. Ah, tá. Aí dá esses acidentes, como aconteceu aqui, de 5 vagões viraram com frangos. É o burim. A temperatura, muito calor, não chove aqui nessa região da fronteira, em São Gabriel. O acidente é mais, acontece mais, porque a noite esfria e de dia a temperatura é muito quente. Aonde que os trilhos, vocês olhando aqui, ó, os trilhos se torcem. Olha aí. É, esses trilhos são de ferro maciço. Com o calor e o frio de noite, eles, olha como eles ficam. Eu fico todo torcido e aí dá esse acidente. Fantástico. Passa aqui, cameraman. Aqui, cameraman, pode ver, ó, que a roda acaba indo para lá, entorta tudo. Olha lá, pode ver o outro quase conseguiu.